Páscoa vem. Seja qual for a razão, é que mesmo em tempo de paz, ele desfeitou o batalhão.
Mais uma nova bruta sem eu primeiro, se acaso se quer ver, não faças tanto lamento que eu nunca aprenda a mexer. Ó era do avô e ele também se casou e cá no fundo de março atrasado.
e tem tudo no seu lugar. E quero me casar e vou fazer muitos pecados. Estas conversas me arrasam. Feria perder dinheiro. Para tantos tolos de casa, isso não vai ser o primeiro. Ah, e o senhor tem essa? Que é sempre uma mulher discreta. Para a minha relação, dei à luz esse pateta. Mas nisso, ele é potente. Bem pode a sua semente fabricar um bom atleta. Assim causa a paz, é para ser o mundo. Mas é a paz, é para o mundo. É para a vida, é mais, é para pensar no mundo. É a cintura da paz, é a dispensão da igual. Eu agora quero cantar uma canção ali para ver se me demora 8 minutos daquela casa. Tu sabes qual, sabe? Tu não sabes qual? Então o que é que está aqui a fazer? Não sabes qual? Tu já te pagas lá, sabe? Já te pagas lá aqui. E não sabes qual é aqui? É, é que toda a gente tem dentro. Tu sabes qual? E quero uma canção, vamos lá. Ficas a andar-se no pé a ver a lua ao meio de mim? Ai, que turbulho tão sentido! Aguenta!
estamos no mesmo queijo. Gosta-te de mim para ver o que vais sentir. Ai, que coisa sabrosa. E cá no canto de outro voar. Mas tem paciência, Rosa, que já estou tudo mexendo. Que já estou na melhor. Quem é? É que a vizinha da Camargo. E fiquei tão preocupado que já me dei na melhor. O que é que me estás a dizer? Será que estás preparado? Ora, que ainda faz meter, não seria bem assim. Toma juízo ao rapaz, porque o caso é como tu queres. Se calhar não és capaz de dar conta do recado. Meu pai não se perdeu e também vou querer. Que sei que tinha como eu cá também se fazer. Tens razão. Tu tens mesmo cada um. Pois cria assim a seada, não tem ciência nenhuma. Asgo, estou contente. Que o rapaz fica amparado. E um descanso para a gente ficou casa com lá. Olha, eu agora tenho que ir dizer à vizinha para casar. E o papai e a mamãe têm que ir, vão se darem as duas. Olha que ela não tem mãe e precisa haver poder. E cá só querem que ela tenha que ir nessa rua, se quer que lhe dá. É mesmo um desconsolo. Ele falar desta maneira, podemos chamar-te tu, mas maldade é quanto é queira. É porque a coisa da resenha atrai a minha ratinha como uma rata boa. Oh, rapaz, tu tens razão. Tu tens que aquilo atrai como é dado. Se não fosse assim então, já tinha o mundo acabado. E no dia que me casei, houve tamanha folia que até me catei. Na manhã do outro dia, quando eu fui acordar, estávamos quase mexendo e a rata não aparecia. A cidade se faz é aparecer um pouco, vai ser na parte para o nome. Mas já disse, vai mais, vai passar o melhor, vai ser o meu trabalho, a construção é enorme. A gente vem cá pedir a mão da tua vizinha, parece-me que ela vai casar com o nosso saquinho. É cá para mim me parecia. Que uma moça assim perfeita, melhor coisa merecia. Mas ela quer é que se ajeita, pois tu bem sabes aos bons, que isto é o mais negro do teu filho esqueceu, que me conta para ti. Antes de vir cá por vir, esse teu desarrumado, veio uma pessoa para aqui para ouvir tal disparar. Ai, então tem que responder. Ai, meu pai! Sim, meu amor. Ela é tão giro. É um machão, pode crer. Quando me agarra esse espinho, começa logo a tremer. É verdade, é verdade. E a vizinha diz que tem um engenho. E gosta muito, uma vizinha, muito bonita que tem. Ai, este amor é tão lindo. Chibela, chibela. Se uma mulher fica louca, é a paixão que estou sentindo, faz crescer água na boca. Ó, Rose, toma-me juízo. Já és velha para isso. Olha, pois for preciso. Faça bem o luxo. É cá, por mim já não está. Uma coisa me consola. Fogo-se tudo ao meu empão. Passei a andar sempre mal. Por isso deves dar um boar aos novos que eles aqui estão. Prontos para continuar com a nossa geração. Ele não vai ser um marido, como é outro qualquer. Não vai ter um peso de vida para consolar a mulher. Diz-me, amor. Mas estou. Com qual? Isso é um engano. Engana a tua. Oh, Rosa, mete em topas. Oh, Rosa, mete em topas e não digas disparados. Quando mais neirinha topas, mudas logo de remar. Pronto, pronto, assim seja. Tens razão no que dizes. E agora que desejo que não sejam muito frutos. Vamos a ver, mas eu estou com muita falta de fé. Paizinho, eu já mostrou. Já vi tudo como é. Sendo assim, a tua filha vai. Caso não vai enganar. É porque o negócio da Braguilha é uma coisa complicada. Ah, mamã, e estou muito frio. Mas eu estou tudo com
voar. E eu é que me olhem ficou tudo nada. Com um algaço da pequena. Mas isso é uma alegria. Eu também perdi a pena, mas logo em seguida ela nascia. Ah, Rosinha. Passam vocês muito bem. Agora que o seu Zaquinha vai dar tudo quanto. Ah, Zaquinha, meu amor, está mais muito colher. Ah, mamãe, isto que eu não é novo suado. Oh, visto que o rapaz tem? Eu não sei se ela vai aguentar. É porque nisto eu sei a mãe, pois muito está a brincar. Mas para mim a festa acabou. O mês João já está despacheado. E o que Deus o deu já ficou que nem o fico passar. Assim não se passa, vai ser um bom começo. Páscoa.
posso dispor. Um restaurante vaguear que fica ali na Lua. É uma casa.